acabou. Se acabou. I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back. Tapiscations, tá gravation. Salve, salve, rapaziada! Vai com o Aragão na área, começando mais um rolezão. E sejam todos muito bem-vindos. Família, se liga nesse kit. Olha isso, rapaziada! Você está doido, mano! Os novos lançamentos. As manoplas da Cargo 160, vermelha para peso de guidão, rapaziada. E tem todas as cores, tá? Tá saindo todas as cores, família. Retrovisorzinho CB300 com lente azul convexa, haste rebaixada. Família, se liga na porquinha do retrovisor, sem maldade. Top demais. Não é porque os caras estão fortalecendo nas pecinhas não, rapaziada. Eu acho assim... A verdade tem que ser dita, entendeu? O kitzão aqui ficou monstro, rapaziada. Ficou pelo. Guidãozão de cargo, dei aquela puxadinha para trás nele. Ficou brabíssimo. Eu curti demais o resultado. Isso sem falar no pezinho de guidão de PCX. Família, já chega fortalecendo no like. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Ativa o sininho de notificação. E vem com nós fazer parte da família. Chama, rapaziada. Lá no Instagram tem muito conteúdo. O primeiro link da descrição tá na tela, só encosta. Eu me perdi completamente, rapaziada. Eu nem sei o que eu falei pra vocês, mas é isso, tá valendo. Família, a Startinha viveu demais, rapaziada. Falar pra vocês, mano, de coração. Eu achei que aqui o trem malou, rapaziada. Ihuhu, chama! Eu achei que o trem ficou chave, sem maldade. Mano, olha a visão desse retrovisor, rapaziada. Pega isso aí, mano. Sem maldade. Esse retrovisor é lindo. O kitzão ficou brabo. Rapaziada, pensa numa ventania, parça. Tá ventando muito mesmo. Vamos cair na BR ali. Nós já vai dar aquela aceleradinha. Mas, mano, que top, rapaziada. Que pegada que essa luvinha tem. Luvinha não, na verdade. Tá doida, fia? Na verdade é manopla, né? Aqui a gente tem costume de chamar de luva, rapaziada. Mas na verdade é manopla. Só marcha, rapaziada. Olha a ventania, parça. Vamos cair pra BR. Tá ventando muito. Você está doido, rapaziada. Que ventania, parça. Que ventania. Aqui na BR, mano, é sem chance, tá ligado, família? Ó, viaturona. Hoje em dia... Infelizmente você tem que andar esperto, rapaziada. Mano, é uma marcadinha, parceiro. Você toma várias multas, você perde habilitação, tá ligado? Hoje em dia tá tenso, mano. Hoje em dia tá tenso demais. Tem hora que, assim, chega até desanima, tá ligado, galera? Aqui em Londrina, mano, cada lugar que você vai, parceiro, é um radar novo, mano. Cada pista, cada rua é um radar novo, tá ligado? Tá ficando foda. Mas é isso, bora dar aquela reduzidinha em marcha. Cortou quarta. Mano, até pra jogar a perninha pra cima do tanque tá tenso, rapaziada. De tanto vento, mano, sem maldade. Thank you.
moto não vai. Vento segura demais, rapaziada. Vento segura demais, ele tá doido. Nossa, Paratizona ali tá mandando fumaça pra todo lado, parça. Muito, rapaziada. Meu Deus do céu, mano. Como tem cara trouxa, rapaziada. Essa Paratizona aí vai fundir o motor, parça. Vai fundir o motor. E não vai, mano. Não passa, não. Ó, a carretona metendo louco. Chama! Família! Você tá doido? Ai, rapaziada do céu, marcha. Ai, rapaziada, o bagulho é louco demais, mano. Cê está doido. E ele metendo marcha na Paratizona e fumaceiro comendo, família. Você tá doido, parça, é muito louco, rapaziada. Rapaziada, voltando ao assunto do vídeo, tá ligado? Que eu tava, que nós tava trocando ideia. Mano, essa startinha aqui tá malando demais, galera. Sem maldade. E aí? É, o parça bateu os olhos e já conheceu nós, mano. Mas pega a visão de como ficou, rapaziada. Mano, o bagulho ficou chave. Pezinho da PCX que eu falei pra vocês. As manoplinhas vermelhas da Cargo, GVS. Retrovisorzinho de CB300 haste rebaixada. Guidãozinho de Cargo. Mano, ficou daquele naipe, rapaziada. Pra acelerar, mano, eu puxei o guidãozinho bem pra trás, tá ligado? Esquece, rapaziada, ficou a cara do crime. Chama. Você está doido. Será que tá piscations? Tá piscations, tá gravation. O que vocês achou desse kitzinho aqui, rapaziada? Deixa nos comentários aí. Como eu falei na BR, eu tô ligado que vocês curtem o retrô de F8. Mas esse retrô aqui, mano, falar pra vocês, rapaziada, é bonito demais, mano. Lógico, o de F8 é mais bonito, né? O de F8 é mais bonito, rapaziada. Mas esse aqui, mano, com essa lente azul aqui, chaveia demais. Você está doido? Chama, papai! E essa 160ona bonita, rapaziada? Azul, coisa mais linda. Dorizão azul, estralando. É isso, galera. Vou deixar esse motovlogzão por aqui. Aquele salve pra geral. Fica todo mundo com Deus. Até amanhã. Até o próximo vídeo. Falou e fui!